conhecido anteriormente como Gods and Monsters, e Immortal Phoenix Rising é o terceiro jogo baseado em mundo aberto, lançado pela Ubisoft em apenas um mês, a par de Assassin's Creed Valhalla e Watch Dogs Legion. É o queimar todos os cartuchos nesta época natalícia, cada título com dezenas de horas de duração, com a Ubisoft desesperada pela nossa atenção. Immortal tem vindo a ser descrito como um cruzamento entre The Legend of Zelda Breath of the Wild com Assassin's Creed Odyssey, e as comparações têm de facto razão de existir, pois o primeiro contacto com o jogo revela uma direção artística com um aspecto cartoon, com algum cel-shading à mistura. E obviamente que o jogo tem lugar na Grécia Antiga, com direito a toda a mitologia, como o capítulo anterior, da saga dos assassinos. Mas as comparações vão mais longe, bebendo muitas das mecânicas de ambos os jogos. À primeira vista, parece que estamos perante um Assassin's Creed para um público mais jovem, e de facto é. A história dá-nos um vislumbre dos deuses gregos, inserindo o jogador numa narrativa que está a ser contada por Zeus, a Prometheus, alterando os factos quando bem lhes interessa. E esta não pretende ser levada muito a sério, apresentando humor e um tom bem ligeiro e bem disposto. You need my help. Typhon is free. A história começa com o monstro Typhon a ser libertado do seu cativeiro, depois de ter sido aprisionado por Zeus e outros deuses gregos em Tártaros. O vilão consegue escapar e procura agora vingança, aprisionando os quatro deuses que o baniram. O jogador controla Phoenix, um soldado humano e sem poderes, que é a única esperança da ilha em salvar os deuses, até porque todos os habitantes foram transformados em estátuas de pedra. Podem caracterizar o protagonista, incluindo optar por uma personagem masculina ou feminina. Pessoalmente, mantive o design da protagonista em todos os trailers que vimos. As animações das personagens e o seu design lembra de facto um filme animado. São coloridas e repletas de charme. Só não entendo a decisão das personagens terem todas um sotaque, pessoalmente me irritou. Tal como se fossem feitas por pessoas do país de leste a tentarem falar inglês, carregando nos R's. Talvez fosse um sotaque grego, não sei. Mas acredito que seria bem melhor com bons atores a debitar textos normais. It will only appear to the true champion who walks the path. Phoenix Rising é um jogo de ação, com um sistema de combate simples e acessível. Não se pode dizer que o combate seja realmente desafiante no geral, mas tem os seus momentos mais intensos, sobretudo no início da aventura, quando não temos armas ou habilidades poderosas e contra algumas criaturas maiores, assim como bosses. E os combates até são semelhantes ao mais recente Valhalla, claramente uma conjugação de recursos entre estúdios. Neste caso, nunca gasta stamina nos golpes, sejam os mais rápidos, usando uma espada, ou os mais poderosos com um machado. Apenas se gasta energia a utilizar as habilidades especiais, e até é possível esquivar, disputando um eficaz bullet time que permite contra-atacar rapidamente. E esta é também uma habilidade da Assassin's Creed Valhalla. A ideia é quebrar a defesa dos inimigos, enchendo uma barra azul, e depois é aproveitar quando ficam atordoados para atacar com a espada mais rapidamente. Ao longo da aventura, a personagem pode recolher maçãs e outros frutos, podem ser consumidos rapidamente ou combinados para fazer opções de energia, de stamina ou de força temporária. Há ainda cristais largados pelos inimigos que são usados para melhorar as armas, assim como ambrosias que permitem aumentar as barras de saúde ou os raios de Zeus que aumentam a stamina. Tudo é realizado no Hall of Gods, que serve de hub central, onde se concentram os deuses que são salvos, por exemplo. Fazer as melhorias e ter acesso a quests e missões diárias que vão sendo atualizadas num 4 também estão disponíveis. E os deuses também contribuem com o crescimento da personagem, oferecendo-lhe passivas em forma de bênçãos depois de serem salvas. É assim um sistema de progresso simples, com a personagem ficar mais forte quando se melhora as armas, se desbloqueia as habilidades especiais ao completar as quests, incluindo o uso de asas para planar, a capacidade de disparar flechas teleguiadas com o arco ou fazer ataques com o Phoenix flamejante que salvamos durante a aventura. Há diferentes capacetes, armaduras, arcos e armas, mas a capacidade do ataque é igual para todas, porque o que se melhora são as respectivas slots. A diferença é que cada item tem uma habilidade única passiva, seja a dar mais dano em ataques aéreos ou contém energia repleta, para falar algumas. O objetivo de Phoenix é salvar então os 4 deuses aprisionados e corrompidos por Typhon, cada um nos diversos pontos da ilha onde se passa a ação. O mapa não é muito grande quando comparado com outros jogos de mundo aberto, mas é intrincado, repleto de relevos, montanhas e locais onde não se consegue chegar inicialmente, ainda que não seja mecanicamente bloqueado. E é aqui que entram as mecânicas de Breath of the Wild. A barra de stamina controla todas as ações da personagem, desde o simples duplo salto à capacidade de Phoenix escalar montanhas, nadar
ou planar com as suas asas mágicas, e por isso, o jogo impede-nos de trepar para os objetivos, tal como em Assassin's Creed, retardando dessa forma o acesso a alguns pontos do mapa. Mas caso queiram, podem escolher qual dos deuses salvar primeiro, tal como Link poderia escolher qual boss enfrentar primeiro no seu último jogo. Este mundo não está propriamente repleto de personagens, e em algumas partes senti um pouco vazio, com apenas alguns inimigos e animais a enfrentar, assim como ciclopes, abutres e outras criaturas mitológicas, e achei que há uma grande repetição de inimigos para enfrentar. Mas apesar da ação, a maior parte da aventura vão passar a resolver puzzles atrás de puzzles. Em primeiro lugar, as shrines de Breath of the Wild foram aqui replicadas, com dungeons que têm de visitar e resolver os seus puzzles. Na verdade, estes baseiam-se em percorrer um local até chegar ao fim, ativando alavancas, utilizando esferas ou cubos para ativar botões, assim como descobrir como progredir com diferentes mecânicas. Acreditem que são consumidoras de tempo e começam a tornar-se bem repetitivas, mas são essenciais para descobrirem armas ou aumentar as barras de energia e stamina da personagem. Depois, há puzzles para completarem mosaicos, em que uma peça pode estar presa sendo necessário resolver a de puzzle, ou encontrar harpas e replicar as suas melodias na sua versão gigante, como alguns exemplos. Depois, as quests narrativas também funcionam como puzzles sucessivos, onde encontrar 3 maçãs para uma deusa ou 3 rochas para o outro, e cada um tem um puzzle para resolver e muitas vezes sub-puzzles naquilo que parece ser uma matriosca de puzzles. E a informação é sempre muito minimalista, obrigando o jogador a puxar realmente pela cabeça, seja para conseguir abrir uma simples arca ou resolver uma dungeon. E são os puzzles e as limitações físicas que impedem o jogo a desenvolver-se mais rápido ou pelo menos de forma mais fluida. Os jogadores que gostam de completar tudo vão encontrar aqui um desafio interessante. No geral, Immortal Phoenix Rising é realmente um jogo de ação divertido, ainda que tenha um tom mais ligeiro e juvenil. Não fossem as vozes com sotaques idiotas, estaríamos perante um autêntico filme animado. A ação é simples e acessível, mas os puzzles não são tão excitantes e consomem-nos muito tempo. Mas o que fica é o seu grafismo colorido, numa representação da Grécia Antiga, onde não faltam monumentos e destroços, montanhas e estátuas dos deuses espalhados por todo lado.